Corrida de 5 km aqui em Jataí. O seu Laudir tá ali no meio do pessoal. Deixa ele chegar lá. Pessoal, beleza? Beleza? Tudo certo? 5, hein? Vamos lá. 5, 4, 3, 2, 1. Bora! Vai, vai! Vai do céu! Eu já tinha visto de tudo, mas... Bora, bora! Pelo amor de Deus, você não pode ficar do meio do Canavial. Vereadora também está com nós por aqui, Grande Laura Medeiros. Trabalho diferenciado. Presidente da Câmara também está com nós por aqui. Robinho também está junto. Vambora, Fubica, ele não falou nada que o apelido dele é isso não. Fubica. Vambora. Fubica. Vambora, menino, 5 km. Já vai tirando o selfie ali no fundo. Que momento vai se viver no atletismo dentro da cidade de Jataí. Bora, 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 bora. Não vai correr não? Bora. Vai no ritmo. Não, pode ir. Pode ir, vai lá. Vou com a Marta, pode ir. Agora, menino, 5 km. Já vai tirando o selfie ali no fundo. Que momento vai se viver no atletismo dentro da cidade de Jataí. Aí vem eles agradecendo aos céus, agradecer a galera da saúde. Os que tem de melhor profissional na saúde tá com nós, graças a Deus. Que não. Vai conseguir lá.
balde vindo assim, ó. Tira o capacete. Leva pra ele lá. Não fica parado não, pode deixar, mano. Oi, rapaz, você tá dando risada só aí? Pensei que você ia correr, tava lá abrindo a boca lá. Vai perto? É, vai perto dele, vai fazer fechando. Agora é só moleza agora, hein? Só moleza. Agora é só moleza, só ganho. Eu vou seguindo. Mantém, 300 metros, mantém. Aí. Vamos pegar o nome dele. Vai entrar no bairro. Bora! Vitamina, pisa tá firme, passa da lá, já. Lembra? Daniele de Amambai estava liderando no feminino, vamos lá. Quem é que vem aqui no fundo? Vem mais atleta por aqui, Messi do Senna, aí vai a linha no fundo, acelera um pouco mais. Josimar aqui no fundo, acelera um pouco mais por ali, Josimar. Vamos no número 1142, vamos lá. 1142.